bom dia, galera, né? Uma caçadinha aqui no interior de Breda, né? Com o nosso amigo Alexandre aqui. Passei hoje, né? Fizemos duas presas e uma tirada de fibra, né? Vamos agora pra... Não, só pode ser. Deu pra tirar, deu pra levar as presinhas lá. Descansando, né? Graças a Deus, três, né? Duas de curiosos, machos e uma fêmea. Teve uma largadinha também, né? Abração a todos aí. Só tenho a agradecer ao meu amigo aqui, né? Feliz ano novo, galera. Feliz ano novo. Aqui, né? Esse é primeiro, hein? Já comecei. Aí, boa água aí, ó. Com o pé direito já, né? Isso aí, ó. Boa tarde, galera do canal Coyote, né? Mais um final de caçada aí com o Coyote. Tiramos dois curiosos e uma fêmea, né? Do bico do Coyote aí, né? Graças a Deus teve uma largadazinha também, mas é normal do pássaro, né? Saí de Portel, vim aqui fazer uma caçada com o nosso amigo Alexandre aí, né? Parceirão aí, gente boa, cara bacana. Tamo junto, galera. Boa tarde. Hoje o meu parceiro Águia tá de ressaca. Ah, miserável. E trazer só o Coyote pra fazer a festa. Tamo junto. Feliz ano novo, dia primeiro. Hoje o homem já começou destruindo já, pegando até as fêmeas. Deus me livre. Isso aí. E é isso aí. Eu espero que repita nessa resenha aí. Nosso amigo Alexandre, né? É, mas na próxima o Águia vem. Na próxima ele vem. Eu já convidei ele já pra ir Portel lá fazer a festa lá com a Águia, né? Com certeza, a gente vai lá. Com certeza. E espero que sempre se repita essa resenha. Foi top hoje, graças a Deus. Deu tudo certo. Eu acho que é o quê? 3 horas da tarde, final de caçada. Graças a Deus, tudo certo. Isso aí. Tem um buraco pra encarar. Feliz ano, olha ali, ó. Só o chazinho que a gente tem pra encarar ali. Tu é louco. Isso foi duro, né? Pegamos o carro, depois pegamos a rabeta e fomos pro interior. Acho que andamos uma hora de rabeta, eu acho. Eu creio que seja o quê? Uma hora de rabeta, né? É, uma hora pra gente foi lá. E já corre, a rabeta corre. Vou postar no canal aí. Olha, tirando mais um curioseiro aqui, ó. Olha, mais um curioseiro aí, né? Só mais 6, eu acho. Vou mexer o pandeiro, né? Cadê o... Já vendeu, miserável. Falou, galera. Feliz ano 2023. Tô te falando, vendeu, Curió. Bora. Caramba, salta meu filho. Aqui, cidade de Breves, né? Primeira presa, tudo certo, graças a Deus. Por causa disso, muita velocidade não quer ir.
Caraca, descarte aqui do pardo em breve. Larga, filha da puta. Entrega aqui de fêmea em breves, ó. Coiote.